arrebentei com ele. Uai, o gaizinho matou o gás demais, arrebentou a cabeça dele tudo. Foi então, de marca X, não se acertou, de? Esse foi um grupo bom. Hein? Marca X. Dois, foi dois aí, dois tiros, quantos tiros? É porque foi cinco tiros. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí sim.